Hoje venho parabenizar todas as mulheres, né, por esse dia tão especial, onde é um orgulho para nós sermos introduzidas no mercado, onde a gente sabe que antigamente existia muita distinção entre os gêneros, mas que atualmente aos poucos a gente vem, né, caminhando para fazer a diferença. O que é engenheira residente? A engenheira residente é a responsável pela obra como um todo. Eu faço a fiscalização, né, da obra, do serviço da construtora. Então, eu sou os olhos da Renner aqui em campo. Olha só que bacana, gente. Isso é muito bom. Bom, quer mandar um beijo e um abraço para sua mãe, para algumas mulheres que estão aí te ouvindo, te assistindo neste dia tão especial? Com certeza. Hoje o meu beijo, meu abraço especial vai para minha mãe, para minha irmã e para as minhas avós, que são as mulheres mais importantes da minha vida. Há quanto tempo você é segurança do trabalho? Na área, eu estou trabalhando há 5 anos, mas eu trabalho numa empresa que presta consultoria de segurança do trabalho. E você vai estar fazendo isso aqui no Shopping Paládio? Isso, exatamente. E daí? Dá muito trabalho? Não? Não, na verdade a gente está mais para orientar em relação à orientação e segurança. Exatamente. Auxiliar os colaboradores a permanecer tranquilo em obra. Que recadinho você gostaria de mandar para as mulheres que estão nos assistindo neste momento? É desafiador, mas é ótimo. A experiência de 1 ano e meio está valendo a pena? Está valendo a pena. Um desafio para mim, né? Desafio? Está sendo um desafio porque é a primeira empresa que eu estou trabalhando junto com obra, né? Então, é um desafio muito grande. Sempre trabalhei nessa área, mas aqui está sendo atualmente envolvido com colaboradores, demissão, contratação, enfim, né? Então, é um desafio muito grande. Sim, porque você trabalha no administrativo, onde envolve centenas de pessoas. Com certeza, é milhares. Entra, sai, mesma hora é uma quantidade grande, um pouquinho já diminui, mas sempre está entrando e saindo pessoas, né, na obra. Porque muitas pessoas acham que tem certos trabalhos que é só para homem, mas hoje as mulheres estão aderindo com garra. Tá, as mulheres, tá em geral, não depende de funções, tá? Desde pedreiro, se tiver... Tem gente que procura, se não pega mulher, mas infelizmente não pega. A mulher está abrangindo em qualquer área de trabalho. Principalmente na construção civil. Com certeza. Muita procura, viu? Muita procura. Você não quer deixar um recadinho aí para as mulheres de casa, pelo Dia Internacional da Mulher? O que você teria para falar para ela? Ah, eu desejo a todas as mulheres, por ser um dia especiais, que a gente tem que lembrar pelas anteriores que já passaram por muito desafio para conquistar o que a gente temos hoje. E a gente tem que valorizar isso e melhorar cada dia mais, né? Valorizar o nosso trabalho, esforçar, ter garra, não pensar o negativo, sempre procurar, sempre tem uma alternativa que a gente pode conseguir. E lutar, arregaçar a manga para cima e lutar pela frente. Você começou bem antes de começar a construir o shopping, né? Mas já está envolvida com ele desde o comecinho. Sim, desde o começo. Eu comecei no plantão de vendas, que foi onde tudo começou, né? Para intermediar as vendas, lojistas. E agora eu estou aqui dentro da obra. E como que você está se sentindo? Ah, eu me sinto muito bem, Tamires, aqui. Sou muito bem tratada, todo mundo respeita, todo mundo. Então, a gente tem uma relação muito boa. Aqui tem muitas mulheres envolvidas, né? Tem bastante mulheres. Agora tem bastante mulheres. E daí, ansiosa para a inauguração do shopping? Muito ansiosa, né? Acho que o Moarama inteiro está ansioso, né?
Você acha que agora é menos trabalho ou depois que inaugurar tem mais trabalho? Ah, mais trabalho, né? Quando inaugurar vai ser muito mais trabalho, com certeza. Mas é gratificante, né? Sim, muito gratificante. Você vê uma obra desse tamanho, né, na cidade igual a nossa, que estava precisando de um empreendimento assim, então vai ser muito bom para nós todos aqui de Umarama. Verdade. Neste momento de pandemia, muitas pessoas estão desempregadas, muitas mulheres que levavam sustento para casa. Qual recadinho que você deixaria para todas? Olha, eu acho que a gente nunca deve desistir, né? A gente tem que lutar, correr atrás e buscar oportunidades, porque eu acho que tem oportunidades. A gente tem que ter coragem de buscar mesmo. Tudo bem contigo, amiga? Tudo bem, Tamires. Que bom te ver novamente, recebê-la aqui no meu ambiente de trabalho. Das outras vezes, normalmente nós estávamos juntas, mas no seu estúdio. Já tivemos momentos até que minha filha cozinhou para você. Verdade. Nos encontramos no Rotary. Muito bom te receber aqui no shopping, que é o meu cantinho, que é o lugar onde eu me sinto em casa. E seja bem-vinda. Eu espero te falar isso novamente na inauguração, né? Porque isso aqui é um presente para a cidade. E estou, além de estar muito feliz pelo convite ser para homenagear mulheres. E você sabe que nós, duas guerreiras, né? Nós valorizamos muito esse trabalho. Então, eu estou muito feliz por estar aqui contigo. Pois é, vocês estão aqui a todo vapor. Como tem mulheres trabalhando no shopping, hein? Engenheiras, arquitetas, mulheres que... Mulheres envolvidas mesmo com a obra civil. E hoje em dia esse número está crescendo muito, Tamires, principalmente porque as mulheres, elas têm um senso de criatividade, de organização, elas trabalham em equipe e têm um jeitinho suave para tratar com as pessoas. E graças a Deus, hoje em dia, nós estamos tendo oportunidades diferenciadas, oportunidades que nós não tínhamos antigamente. Então, nós temos o respeito dos colegas de trabalho. Aqui no shopping, por exemplo, ao contrário de que quase 20 anos atrás, quando eu comecei a trabalhar, nós podemos vir trabalhar normalmente e não ficar recebendo cantadas durante a obra. Nós conseguimos ter uma postura profissional e todo mundo nos respeitar como profissionais, inclusive. Então, hoje em dia, você se sente em qualquer trabalho como você sentiria dentro da obra. Então você consegue ter o respeito que antigamente não tinha. Eu posso comparar nesses poucos anos que eu tenho de shopping, né? A gente vê que no início tinha muito preconceito, a mulher era tratada com outras formas e hoje não. Hoje o respeito é maravilhoso e eu falo principalmente aqui no Grupo Paládio. Sim, você já trabalha com o Paládio já faz tempo, não faz? O Paládio... Com o Grupo Paládio, eu acredito que estamos na parceria há mais de 2 anos já. Mas é um ambiente muito correto, muito agradável, de muito respeito. Eu fico muito feliz. E daí, você que está envolvida desde que começou tudo, como é que está o coraçãozinho para a inauguração, que já é mês que vem? Eu sou quase uma aramense, né? Já estou há 2 anos acompanhando, então quando chega nessa reta final a gente sente muito orgulho e a gente já sabe como vai ficar, né? Então, quando eu cheguei há 2 anos atrás, eu já acreditava, eu já sabia. Só que quando você vai chegando naquela fase final, não existe experiência. É inevitável, o coração pulsa e todo mundo perguntando. Em todos os lugares que nós vamos, é o comentário que se faz a respeito do shopping. Então, é muito gostoso, é divertido. Juliana, muitas pessoas falam assim, nossa, a cidade de Umarama é uma cidade de 110, 115 mil habitantes, eu acho, agora. Se instalar um shopping do porte do Shopping Center Paládio. Na realidade, o shopping não está sendo feito só para o Umarama. Ele, sem dúvida alguma, é um presente especial para o Umarama. Mas ele está sendo feito para todas as cidades do entorno, para toda a região. É uma tristeza você ir no entorno do shopping, você ir nas outras cidades e você não encontrar muitas coisas. Então, o shopping ele está trazendo um equipamento que vai ter tudo a seus pés. Então, é um equipamento do tipo shopping center, ele traz lazer, ele traz alimentação, ele traz cultura através das livrarias.
e ele traz coisas diferenciadas, inclusive serviços, né? Como um centro médico, como um supermercado, uma academia, uma lavanderia, uma costura. Então a pessoa entra no shopping não só para passear ou para fazer compras. Aquele antigo conceito de só compras caiu. Hoje aqui nós oferecemos experiências, serviços, alimentação. Então é muito gostoso. Ele não é um empreendimento feito somente para uma cidade. Ele é, sem dúvida alguma, um presente para a cidade, mas ele é feito para todo o entorno. E o Grupo Paládio não se instalou aqui à toa, ele sabe do potencial de toda essa região. Concordo com você, concordo, tem muito. Paládio é bom demais, eu já conheço lá de Foz, é muito gostoso. Você poder chegar no final do dia, pegar a família, ir para o shopping, né? Ver tantas coisas bonitas, tem cinema, como você falou, tem cultura, tem a livraria para você ver os seus livros que você gosta, tem sorveteria, tem cinema, tem tudo. Eu acho assim que é um lazer e tanto, viu? Né? Muito bom. Que recado que você gostaria de deixar para o pessoal de casa a respeito deste trabalho monstruoso? Gente, isso aqui é grande demais, é lindo demais. Ah, vai ser um presente para todo mundo, né? Quando nós tivermos a inauguração, meu recado é que venham conhecer e apreciem esse equipamento maravilhoso que está sendo feito com o maior carinho para todo mundo. Que Jesus abençoe grandemente e até a inauguração. Até a inauguração. Então, hoje nós estamos aí no bate-papo com as mulheres do Shopping Paládio. Em função, é claro, né, desse dia tão importante que é o Dia Internacional da Mulher. E eu estou com a Ana Amélia Mondim Vasquez, 27 anos. Tudo bem contigo, Ana? Tudo bem com você. Bem, graças a Deus. Então, você trabalha no Shopping Tacla já faz muitos anos. Exatamente, já estou acompanhando com eles há um tempinho e em atuação dentro de obra, essa é a minha segunda obra com eles. Como que é trabalhar com eles? É bastante interessante, a gente tem um aprendizado muito grande, uma troca muito grande entre os funcionários, colaboradores. A maioria das pessoas tem uma experiência bem vasta e são muito generosos em aprender, em ensinar, sempre muito abertos com a gente. Hoje as mulheres estão bem envolvidas com a construção civil. E cresceu muito nos últimos anos. E você gosta da construção civil e trabalhar junto com os homens? Eu, em particular, gosto bastante de trabalhar. Eu acho que, assim, eu sinto que tem um diferencial de você ser mulher e trabalhar na construção civil. Parece que você é mais respeitada, parece que eles lidam de uma forma melhor com vocês. Em nenhum momento eu sofri nenhum tipo de preconceito por ser mulher ou algum desrespeito por ser mulher. Pelo contrário, sempre fui muito bem respeitada por ser mulher. O primeiro shopping foi o Jockey Plaza Shopping em Curitiba. Lá em Curitiba? Lá em Curitiba. Você é de Curitiba ou de Morama? Eu, na verdade, sou do interior de São Paulo, mas morava em Curitiba anteriormente. Então é o segundo shopping que você trabalha? É o segundo shopping que eu me envolvo com eles dentro da construção. Em outros casos, já me envolvi em outros projetos com eles também. Você está trabalhando aqui para uma empresa, no caso, aqui dentro do shopping, ou para a Tacla no total, 100%? 100% pela Tacla. Sou contratada da Tacla e venho aqui fazer os projetos com eles. E está tudo certinho, está tudo bem, trabalhando bastante, mas agora, nos finalmente? Nessa reta final, a gente trabalha bastante para dar o melhor shopping para a cidade. Qual o recado que você deixaria para as mulheres, né, que estão aí nos assistindo neste momento? Porque o que nós estamos fazendo hoje pelo Dia Internacional da Mulher, eu pedi licença aí para o Alisson, também para o Francisco, para que eu pudesse entrar aqui no shopping e fazer essa matéria com algumas mulheres. Não são só elas, não, mas sim muitas outras mulheres trabalham aqui no shopping Paládio a todo vapor, para que fique tudo prontinho até final de abril, para que a inauguração aconteça e que tudo dê certo e que fique a contento de todos, né? Tanto de Moarama e também dos municípios que abrange a nossa cidade. Qual recado você deixaria? Independente do ambiente de trabalho ser de predominância masculina, nós mulheres temos que continuar batalhando pelo nosso espaço. O respeito vocês têm, graças a Deus. Isso, continuar com o respeito que a gente já tem e batalhar mais pelo nosso espaço, porque tem mais lugar para as mulheres terem aqui dentro. Que Jesus te abençoe grandemente. Obrigada por ceder esses minutinhos para nós. Ela está a todo vapor trabalhando, aliás, todas. Pegamos aqui a laço as meninas, mas deu tudo certo, graças a Deus. Que Deus abençoe grandemente. E parabéns pelo Dia Internacional da Mulher, vocês que estão nessa luta aí da construção civil.
Igualmente, parabéns a todas as mulheres.